afastada do centro de alguma coisa que eu não sei dar nome. Nem por isso, eu, teófaga incestuosa, irei à sacristia. Isso não. Eu e Lé, também chamada por Erude, a senhora D. 60 anos à procura do sentido das coisas. Thank you.
ousadias e solenes ilusões. Movemo-nos pelas ilusões gigantescas e poucas. Fiquei lumpezinando dentro delas e como gostei, lá. Anos apenas, mas que deliciosa deixação. As ilusões, pai? Ai, que desgosto compreender. Saber a frente dos passos. Vem lá, senta-te aqui comigo. Traz um espelho. Pra quê? Quero ver minha cara. Que horas? Madrugada. Então vem, senta-te aqui, segura o espelho. Madrugada. Lúrida cara. O quê, pai? Lúrida cara. Arranjo nomes, palavras para guardar dentro da arca. Não disseram isso em algum lugar? Então, guarda para a tua arca. Lúrido, undívago, intáctil. Lúrido. Undívago. Rude ainda vivia, tomei este lugar da casa, o vão da escada. Diante da vila, nas casas quase coladas, entre as gentes, sou como uma grande porca acinzentada. Diante de muitos a quem conheci, uma pequena porca ruiva, perguntante, rodeando mesas e cantos, focinhando carne e ossatura. Diante de minha mãe, fui apenas pergunta, paradoxo. E diante de meu pai, fui segredo, escuta, concha. O que é a paixão, Guilherme? Eu mesmo me pergunto, eu mesmo me respondo. Paixão é a grossa artéria, jorrando volúpia e ilusão. Paixão é esse aberto no teu peito, e também teu deserto. E sombra é nosso passo. Nossa desesperançada subida. E para Ehud, Ilé foi apenas uma letra D. A primeira letra de derreição. Desamparo. Abandono. Doce curva comprimindo uma haste. Verticalidade sempre reprimida. Olhava o olho dos bichos. Frente ao sol. O meu olho naquele olho. E via perguntas boiando naquelas aguaduras. Outras desde há muito mortas, sedimentando aquele olho. E entrava no corpo do cavalo, do porco, do cachorro. Segurava então a minha própria cara. Estranhando teu jeito de olhar. Que jeito? Você sabe. É que eu não compreendo o olho e tento chegar perto. Eu também não compreendo o corpo, essa armadilha, nem a sangrenta lógica dos dias,
nem os rostos que me olham nesta vila onde moro. Escuta, Ilé. Aqui na vila me perguntam por você todos os dias. O que é casa? O que são pernas? O que é ir e vir? Para onde é rude? Eles me vêm trazer o leite, a carne, as flores que te trago. Querem saber o porquê das máscaras na janela. O que são estas senhoras velhas? Os ganidos da infância? Os homens curvos? O que pensam de si mesmos, tolos? As crianças? Tento explicar que a senhora D é um pouco complicada. Procura, Ilé, algumas vezes, lhes dizer alguma palavra. Você está me ouvindo? O que é pensar? O que é nítido? Sonoro? O que é som? Urro? Grito? O que é asa? Ei! Ando cheio dos sussurros, das portas entreabertas quando passo pela rua. Ando cheio. Está me ouvindo? Perguntas demais, minha filha. Se as coisas estão aí à tua